Boa noite a todos, bem-vindos a mais um concerto da Maratona Beethoven, transmitido diretamente daqui, na Sala Minas Gerais. Eu sou José Soares, sou regente assistente da Filarmônica. Bem, vocês provavelmente já estão acostumados com a presença do nosso diretor artístico e regente titular, maestro Fábio Mechetti, apresentando os vídeos, bem como interagindo e conduzindo a escuta pelo chat ao vivo. Nessa noite eu vou ter que substituí-lo por um motivo muito justo, porque o próprio maestro Mechetti, em instantes, volta ao palco da sala para comandar os músicos da Filarmônica num programa que hoje contempla duas obras de um Beethoven mais jovem. Serão tocados excertos do balé As Criaturas de Prometeu, Opus 41, seguidos pela primeira sinfonia em Dó Maior, Opus 21. Quando a gente escuta Beethoven, uma das características que mais nos marca desde a primeira até a última obra é a força do ritmo, que em muitos momentos pode nos fazer imaginar uma grande dança, tamanho o poder desse movimento pulsante. Curiosamente, As Criaturas de Prometeu é a única obra de maior duração escrita efetivamente para um balé. Ela é resultado da parceria com o coreógrafo e dançarino italiano Salvatore Vigano, recém-chegado como balletmeister na corte de Viena, onde Criaturas de Prometeu foi estreada em março de 1801. O enredo é baseado na figura mitológica de Prometeu, que desafia os deuses do Olimpo ao roubar o fogo de Zeus e levar para a humanidade, que por sua vez está perdida em meio à ignorância. Os humanos são representados por duas estátuas, as tais criaturas, que Prometeu as leva até o Monte Parnaso para introduzi-las às ideias das ciências e das artes, apresentando-as aos diferentes deuses e seres mitológicos. A música é composta de uma abertura, seguida de uma introdução e 16 números musicais, dos quais serão tocados uma seleção. Eu destacaria dois momentos em especial. O primeiro, um movimento lento, um adágio, em que as criaturas seriam apresentadas à música pelos deuses e seres mitológicos, cada um deles representados por instrumentos da orquestra. Anfião com sua lira, representado pela harpa, e atenção aqui o único uso que Beethoven faz desse instrumento. A musa Euterpe pela flauta, Arião pelo fagote, Orfeu pelo clarinete e, por fim, a chegada de Apolo, grande deus das artes, com um belo solo de violoncelo. O segundo trecho que destaco é justamente o último movimento, finale, cujo tema provavelmente será reconhecido pelos que já escutaram a Terceira Sinfonia, e não é um engano. Beethoven originalmente escreveu esse tema para Criaturas de Prometeu, depois utilizou em suas contradanças e suas variações para piano em Mi bemol maior em 1802 e finalmente incluiu no quarto e último movimento de sua Sinfonia Heróica em 1805. As Criaturas de Prometeu é um grande exemplo da influência das ideias do movimento iluminista na obra de Beethoven, que espelhará muita de sua produção futura. E agora, deixo-os com os músicos da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais, sob regência de seu diretor artístico e regente titular, maestro Fábio Mechetti, interpretando excertos do balé As Criaturas de Prometeu, Opus 41. Muito obrigado e um bom concerto a todos. Thank you.
Thank you.
Thank you.
De Prometeu, diretamente do palco da Sala Minas Gerais, sob regência de seu diretor artístico e regente titular, maestro Fábio Mechetti. Mas antes da gente ir para a segunda obra e última desta noite, eu queria falar um pouquinho com você sobre os programas educacionais da Filarmônica. Eu participei do Laboratório de Regência na sua nona edição, e ele foi o primeiro capítulo da minha história com a Filarmônica que continua hoje, em que tenho o privilégio de atuar como regente assistente. Essa oportunidade ela só foi possível pelo programa Amigos da Filarmônica, em que pessoas podem decidir o destino de parte do seu imposto de renda realizando doações via Lei de Incentivo à Cultura. Ou seja, não custa nada ser amigo da Filarmônica, projeto que é responsável pelos vários programas educacionais que a orquestra desenvolve, como o laboratório que eu tive o privilégio de participar e espero que muitos ainda tenham. Bom, dita essa mensagem, vamos agora à primeira sinfonia de Ludwig van Beethoven. Beethoven já estava em Viena desde 1792, atuando principalmente como pianista, ou seja, 8 anos antes de reger a estreia de sua primeira sinfonia, em abril de 1800. Vamos imaginar aqui que a gente não conheça o famoso tema da quinta sinfonia, o pa-pa-pa-pa, ou o tema da nona, e estamos escutando a primeira sinfonia pela primeira vez sem saber o que está por vir. E é justamente essa capacidade de surpreender o ouvinte que começa logo no início da sinfonia,
cujo ataque inicial, sem nenhuma preparação, com uma harmonia não resolvida, nos dá uma sensação de suspensão, não reconhecendo imediatamente nem a tonalidade de Dó maior, nem os temas que serão apresentados. Essa breve sessão inicial, uma introdução em andamento lento, adagio molto, é seguida pela sessão principal, um allegro con brio, em que os temas são apresentados em forma sonata. Aqui a gente pode perceber a habilidade de estruturar uma longa sessão musical a partir de elementos mínimos, como os dois temas do primeiro movimento, formados por pequenos motivos, um de figuração ascendente, pam pam, e um descendente. Essa característica de Beethoven nos faz lembrar as últimas sinfonias de Haydn e Mozart, no caso de Mozart, por exemplo, a Sinfonia Júpiter. E essa característica continua justamente no segundo movimento, um andante cantabile con moto que começa com um tema melódico de aparente simplicidade, tocado pelos segundos violinos, que vai passando por outros instrumentos, formando o movimento completo. O terceiro movimento é justamente onde percebemos com mais clareza o perfil revolucionário de Beethoven, quando escolhe um andamento em allegro molto e vivace para o tradicional minueto que compõe as sinfonias clássicas. E é um andamento tão rápido que na prática deixa de ser um minueto e já é um prenúncio para o scherzo que será colocado nas sinfonias futuras. Além da velocidade da execução, Beethoven também se mostra arrojado nas mudanças harmônicas, fazendo mudanças de modulações em um curto espaço de tempo. O trio é a seção intermediária, em que o motivo de acordes repetidos, blocos repetidos pelos sopros, dialoga com os violinos. No quarto e último movimento, finale, novamente a gente é instigado por Beethoven logo nos compassos iniciais, em que um andamento adágio, os primeiros violinos tocam uma sequência, acrescentando a cada entrada uma nota, do que será o tema do movimento da sessão principal, Allegro molto e vivace. O segundo tema dessa sessão principal, ele se apresenta de maneira mais leve, mas com o mesmo impulso dançante que nós falamos no início. Nesse início, nesse compasso inicial desse quarto movimento, é como se nós estivéssemos escutando o próprio compositor rascunhar e compor o seu tema melódico. Se por um lado, a primeira sinfonia é um elo muito forte com os grandes nomes anteriores do classicismo, Haydn e Mozart, é onde já nós podemos perceber um Beethoven que busca introduzir a sua linguagem e sua personalidade de maneira única. Antes de concluir, eu gostaria de agradecer a presença de todos e convidá-los para o nosso próximo concerto, no dia 31 de outubro, também sob regência do diretor artístico e regente titular maestro Fábio Mechetti e com participação do violinista da Filarmônica, Rodrigo Oliveira. Além da transmissão pelo YouTube, esse concerto será transmitido pela TV Rede Minas. E agora, vamos voltar ao palco da Sala Minas Gerais com a nossa Orquestra Filarmônica de Minas Gerais, sob regência de seu diretor artístico e regente titular, maestro Fábio Mechetti, interpretando a primeira sinfonia, Opus 21, de Ludwig van Beethoven. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Thank you.
Thank you.
Thank you.